Olha o sabitizinho aí, ó. Ó o Sebinho, galera, participando da filmagem. Faz tempo que ele quer descer e não vem. É isso aí, galera. Se você curte os meus vídeos de puxada aí, ó, já garante o like aí, galera. Ó, bateu uma meta de 300 likes nesse vídeo aí. Será que vocês conseguem bater 300 likes? Se vocês gostarem do vídeo, né? Se vocês gostarem do vídeo, deixa o like aí pra gente tentar bater essa meta de 300 likes. Quando a gente bater, comenta aí embaixo aí, ó. Atingimos a meta. É nóis. Aí vocês que determinam a próxima meta aí, é nóis. Tamo junto, galera. O Bradock Mac aí, galera. Chegou a fêmea dele agora. A fêmea desceu lá pra baixo. Thank you.